será que a Rede Economia tá aprontando esse mês, hein? Hã? Abril da Economia! Gire a roleta premiada e concorra a prêmios! Baixe o app e concorra! Arroz Palmares, R$17,95. Azeite Terrano, R$17,99. Hidromet, R$11,98. Linguiça churrasco Pérola, R$11,98. Alcatra, R$34,95. Picanha, R$59,90. Sorvete da Bem, 1 litro e 500, R$11,99. Guaraná Antártica, Pepsi, 3 litros, R$8,49. Brahma Duplo Malte, Deck com 15 unidade. Sai por R$2,49. Beba com moderação.